Começou, hein? Deu meia-noite. Tradicional fogueira em Funil, distrito de Cambuci. Primeira vez que eu venho em Funil, já fui umas 3 oportunidades no Pitaceso. Bastante gente aqui hoje. Em volta aqui tá lotado de pessoas. Tô esperando ali para ver se o pessoal passa. Estão botando medo na garota aqui, a garota querendo passar. Em 2012 eu passei lá no Pitaceso, hoje eu não vou passar aqui não, hoje só vou filmar. Ó, lá vai um. A garota ia passar, ficaram falando na cabeça dela e desistiu. Aí bateu a pressão psicológica, ela não passou. Ela tá ali pensando se passa, se não passa, se passa, se não passa. Passar correndo não adianta, gente, tem que passar tranquilo. Ela passou correndo. Tem que voltar, tem que voltar. Volta lá. Te obrigar, menina. Não, faz com o seu coração. Faz com o seu coração. É ida e volta. Aí. Aí, vai embora, vai embora. Quem vai passar na fogueira, hein? Chamei várias pessoas para vir aqui hoje. Vários não quiseram vir, impressionante. Várias pessoas não quiseram vir. Passamos de meia-noite, então hoje se comemora o dia de São João. É uma tradição aqui no município de Cambuci. Eu conheço essa festa aqui porque eu moro próximo, moro em Peribé. Aqui é Funil, distrito de Cambuci. Lá no Pitaceso, distrito de Peribé, tá rolando também fogueira lá. O pessoal deve estar passando lá. Ano passado a gente esteve lá. A gente gravou. Mas eu não consegui pegar no início mesmo não. Eu perdi algumas pessoas passando no início aqui. Vamos ver se alguém mais vai passar. Tem estouro no fogo aí. Será que ninguém vai ter coragem de passar mais, gente? Para de chorar. Queimou o pé dela.
Demi passou, eu não via. Por isso que eu não gosto de parar o vídeo. Passa de novo, menino. Ah, não adianta. Passou uma vez, não quer passar mais. Tem que passar e voltar, pô. Olha lá, falaram que tem que voltar e passou. Olha lá, não queimou nada, não pulou, não fez nada, não queimou. Se tivesse queimado, ia pular. Olha, só ano que vem agora. Já estão apagando a fogueira, só ano que vem agora. Gente, olha isso. Tentar mostrar um pouco aqui da festa para vocês aqui. Aproveitar que a gente já tá gravando, já iniciou aqui, né? Aproveitar, vou mostrar um pouquinho para vocês. Vamos ali na frente ver o negócio dos bezerros ali que o rapaz falou. Pitaceso tá rolando fogueira também nesse horário. É a primeira vez que a gente vem aqui em Funil. Todas as vezes que eu sempre fui, eu ia no Pitaceso. Eu fui lá por 2 ou 3 oportunidades. 2012 eu passei na fogueira. Não queimei o pé. E quem quiser aí passar, né? Agora não sei se esse ano vai conseguir mais, que já passou do horário. O segredo é que, pelo que eu sei, é não deixar molhar o pé. Não deixou molhar o pé, a tendência é não queimar. Tava perguntando informação, rapaz, aqui hoje no sábado, dia 24 de junho de 2023, vai ter leilão de bezerros. Olha, os bezerros estão aqui, passando aqui para gravar rápido. Aqui a gente está do lado da igreja. Estamos em Funil, novamente Funil pela primeira vez na festa. E vamos mostrar um pouco da festa para vocês aqui. É uma festa tradicional que tem aqui no distrito de Cambuci. É Funil muito próximo a Peribé, né? Muitas pessoas aqui de Peribé, vi pessoas de Cambuci. Então a gente vê pessoas de todos os lugares. O dia ajuda, né? Uma noite aí de sexta para sábado. Então o dia ajuda, as pessoas conseguem sair com mais facilidade no dia de sexta-feira de casa, né? O pessoal tá animado aqui em Funil, hein? É um pequeno parque aqui, mas tem parque para as crianças. Tô observando aqui, ó, tem parque para as crianças aí, ó. Tem um palanque ali com som montado, eu creio que deve ser o show de amanhã aí, ó. Meus amigos, estamos aqui na rua principal de Funil. O pessoal tá animado aqui, hein? O pessoal tá animado aqui hoje. Filmando de longe, tem algumas pessoas que não gostam de ser filmada, então a gente tenta respeitar a privacidade das pessoas. Isso aqui é o quiosque do Vicente. Então o pessoal aí, né? Se você vir em Funil na festa aí, ó,
Tem um churro do Paulinho aí, ó. O churro do Paulinho aí, ó. Dá uma preferência aí pro Paulinho, hein? Paulinho, nosso amigão aí, ó. Aproveitando a oportunidade aí, fazendo a propaganda aí pro nosso amigo Paulinho. E vamos terminar o vídeo onde nós começamos, né? Alguns minutos atrás, o vídeo que tá dando 10 minutos. Ou seja, eu creio que aí no máximo 15 minutos atrás. O pessoal tava tudo aqui, isso aqui tava lotado, as pessoas vendo ali, as pessoas passando. Fui ali, gravei os bezerros, gravei aqui a igreja, gravei lá a parte onde tá tendo som, mostrei um pouco do quiosque. Tem vídeo do nosso canal aqui em Funil, acompanhe aí. Quem não conhece o canal, se inscreva, fica à vontade. Que Deus abençoe a vida de vocês.